roubou a bola. Tome bola pra frente. Fernandinho. Partiu pela direita. Bate pro gol. Se não arriscar, se não chutar pro gol, não vai fazer gol nunca. Aí o lançamento. Olhou, pensou. Toque de cabeça. Ele estava sem marcação, então ele teve tempo até para fazer, direcionar o cabeceio. Acabou não pegando bem na bola. E o juiz marcou no grito. É, mas houve a falta. Maicon, tome bola pra frente. Fernandinho partiu pela direita. Vai tentar ser mais rápido de ataque, mais objetivo. Ele fez o toque. Agora sim foi um erro de passe. Olha a chance! Houve falta, né? Houve, ele foi empurrado. Levou um chega para lá. E aí não tem discussão, né, Amado? Falta. Falta clara, o juiz está em cima do jogo, está preocupado em não perder o controle, chamando atenção, advertindo de forma correta, está conduzindo o jogo até o momento, está bem. Bateu! Carregou, cruzou, vai se agigantando ali na área. A ótima enfiada de bola na esquerda. Bate para frente de qualquer maneira. A bola meio rifada.
explorou o lançamento. Faz o toque. Nós temos aí já duas chances de gol. Fernandinho. Tem muito jogo pela frente. Vamos apenas para 15 minutos. Fernandinho. E tem a ver um pouquinho essa mudança tática, né, de estratégia de jogo com o aspecto físico. É muito difícil você manter essa intensidade dos 16 primeiros minutos durante os 90. Bate para frente de qualquer maneira, a bola meio rifada. Corte foi feito. Fez a enfiada de bola na frente. Fernandinho. Escolou o lançamento. E aí a lateral. Aí o lançamento. A bomba. Olha só que belíssima jogada. Os zagueiros que não são nada íntimos da bola, do jeito que ela chega, eles batem. Mas é consciente da limitação que tem também, né? Eles não tentam ajeitar nada, né? Aí vem cruzamento, a bola vem por baixo. Michael. Aí lançamento. A marcação impediu a falta de Arnaldo. Pode isso, Arnaldo? Não houve falta, não. Não houve, cara. Segue o jogo. Lá pra frente de qualquer maneira. A bola meio rifada. Aí o lançamento. Fernandinho. Ele fez o toque. Michael.
tira pra frente de qualquer maneira, não quer saber de brincadeira, meteu pra frente. Três em cima dele, botou na frente, aí ficou difícil. É tentar ser mais rápido de ataque, mais objetivo. Retocando. Falta. E aí não tem discussão, né? Falta. Falta clara, o juiz está em cima do jogo, está preocupado em não perder o controle, chamando atenção, advertindo de forma correta, está conduzindo o jogo até o momento, está bem. Carrega, busca jogo. Olha o lançamento para a área. Falta nele. Fernandinho. Carrega, busca jogo. Para frente de qualquer maneira, a bola meio rifada. Cruzamento, toque de cabeça. Itaú Personalité, chegou o investimento 360. Meteu para a linha de lado, é lateral. Fez a enfiada de bola na frente. E olha o contra-ataque da posição, é legal. Bola batida para frente de qualquer maneira, não quer saber de brincadeira, meteu para frente. Escolou o lançamento. A ótima enfiada de bola na esquerda. O toque de cabeça. Entende melhor, que é toque de bola, movimentação e a posse dela. Escolha o lançamento. E aí a lateral. Fez a enfiada de bola na frente. Dois na marcação dele.
fez o toque. Ninguém avisou que tinha ladrão ali. Partiu pela direita. Fez a enfiada de bola na frente. Tome lançamento. De qualquer maneira, chegou por lá. Vindo e chegando, chegando e tocando bem. Abertura lá pela direita. O juiz marca a falta. Tocando.